Quem permaneceu na capital morena na Semana Santa pôde conferir a quarta festa do peixe na Feira Central, que teve pratos incrementados para a época e, de acompanhamento, um show de cultura com o músico e compositor Peninha. Quando o meu mundo era mais mundo e todo mundo admitia uma mudança muito estranha, mais pureza, mais carinho, mais calma, mais alegria no meu jeito de me dar. Quando a canção se fez... Ícone da música popular brasileira, ele possui seletas músicas que valem ouro. Eu costumo dizer que o meu maior patrimônio é esse, né? Eu tenho músicas gravadas com grandes artistas e segmentos diferentes, né? Tem música com Fábio Júnior, tem música com Bruno Marrone, tem música com Roupa Nova, tem música com Só Pra Contrariar, com Raça Negra, com Caetano Veloso, não é isso? Outro dia eu fiquei sabendo que o Alejandro Sanz gravou sozinho. Então eu costumo dizer que esse é o meu maior patrimônio, né? Então eu posso subir no palco agora e cantar Adoro Amar Você, por exemplo, que é um grande sucesso do Lanuel. Eu posso cantar o Sozinho, que é um grande sucesso do Caetano Veloso. Quando não tô legal, se estou mal eu te amo. Quando me sinto em paz eu te amo, te amo. Tô a fim de ficar com você mais um milhão. Cantando as melodias, o público se identifica com as letras das canções. Expressam o que há de bom na gente. O coração, o sentimento, tudo. É a sinceridade nas palavras, né? A gente vem, tipo assim, eu me coloco no dia a dia da gente, dá pra ver sentindo a música dele, né? Dia a dia que eu vivo. Quando não tô legal, se estou mal, eu te chamo. Quando me sinto em paz, eu te amo, te amo. Enquanto acontecia o show, muitos puderam apreciar saborosos pratos de peixes, caldos, costelinha de pacu, de dar água na boca. A Feira Central faz parte do patrimônio da cidade. Eventos como esse enriquecem ainda mais o local. A festa do peixe, ela não tem só a importância da cultura do show que nós estamos vendo. Na realidade, ela tem o educativo do consumo de pescado, que é um alimento saudável. E o pescado que nós utilizamos é do nosso peixe aqui do Pantanal, do nosso produtor rural, da pesca organizada. A feira hoje é um espaço de lazer, cultura e entretenimento. E nós temos consolidado já parceiros de tecnologia, de fomento e do educativo. Então é uma festa maravilhosa para o nosso empresário e para a comunidade que adentra o espaço da Feira Central. Segura minha mão. Nunca mais solidão.